jogar um monte de coisa pra fora. Salve galera, sejam todos bem-vindos aí, mais um vídeo para o canal. Hoje o vídeo de exploração urbana é aqui no Complexo Hospitalar do Juquiri. A gente conseguiu acessar aí um hospital que ele está abandonado aí, vai saber quanto tempo, né? Muito tempo abandonado, e esse hospital ele está com vários maquinários dentro, né? Esse maquinário bem antigo e tal, está desativado, abandonado, e a gente vai estar filmando aí, mostrando para vocês, tá? E hoje eu não estou sozinho aqui não, ó. Tô com meu mano aqui, ó, Toquinho, dá um salve aí. Salve. Toquinho, canal Rio, canal dos Matiola. Tudo bom, pessoal? Não esqueça de curtir, compartilhar, se inscreva no canal. Vamos entrar e vamos estar mostrando pra vocês aí esse hospital aqui, sinistrão, que tá abandonado aqui. Deixa eu acender minha lanterna aqui. E é isso aí, galera, vamos dar início à exploração, hein? O que que era aqui? Parte bem estreita. Acho que ficava, sei lá, toalha, alguma coisa, não sei. Parece ser um banheiro, não sei. Muito, muito esquisito esse corredorzinho aqui, galera. Muito estreito e tal. Muito estreito. Vamos ver o que tem pra cá. Aqui era um banheiro, né? Com certeza era um banheiro aí. Nossa, olha o estado do banheiro, galera. Olha o estado desse banheiro. Olha o estado desse banheiro. Uma janela. E é isso aí, pessoal. Vamos dar início à exploração, hein? Fica no vídeo aí que altas imagens sinistras desse local, hein? Aqui mais um banheiro. Que era um banheiro que era usado para idosos, né? Percebe-se por causa dessa grade aqui, ó. Os pacientes que estavam mais acamados, né? Pacientes de idade e tal, cadeirantes. Então era um banheiro voltado a pessoas que já tinham uma deficiência, né? Ó. Ele segurava aqui, ó. O pessoal que já estava numa idade avançada, né? Aí o teto. Era o ralo do banheiro, ó. Sinistro. Aqui já filmei. Olha isso, galera. Olha esse corredor. Bastante ferro amontoado, né? Aqui eram umas cadeiras e tal. Gavetas de ferro, ó. Gavetas aí de ferro, macas, bastante maca amontoada, um verdadeiro ferro velho aqui. Isso aqui eu acho que já foi uma geladeira um dia, parece uma geladeira, né? Totalmente comida pelo ferrugem, umas grelhas. Pesado, né? Macas ali, ó. Aqui um armário. Departamento pessoal, comprovante de rendimento, servidores federais e estaduais. Departamento pessoal, fichas, ocorrências, tal, tal, tal.
Aqui. Olha só. Umas gavetas e tal. Não vou mexer em todas não, que tá fazendo barulho da. Pessoal, tá fazendo muito barulho. Uma geladeira. E olha só esse fogão, meu Deus do céu. Isso aqui é peça de museu. Peça de museu isso aqui. Essa marca. Olha só. Caramba, pecado, isso aqui tá perdido aqui. Aqui tem um relógio, acho que era de marca ponto, né? Eu acho, né? Não sei. Olha isso. Bastante maquinários, pessoal. Muitos maquinários aqui da época do hospital. Cadeiras da época. Cadeiras da época. Tudo colorado, tudo embolorado já. Uma roda de bicicleta bem antiga também. Colchões, ó, colchão de criança, colchão de criança aqui, ó, desenho do Mickey, da Minnie. Nossa, que depósito de lixo que virou isso aqui. Mais maquinários aqui, ó. Onde veio parar aquela maca, ó? Uma maca ali em cima. As janelas. Ali, ó, umas máquinas de escrever. Três máquinas de escrever. Que restou de um ventilador, ó. Olha só. Ó. 00011. Segue lá, galera. É, galera, mais um vídeo aí de exploração urbana, hein? Você que não é inscrito no nosso canal, por gentileza, se inscreva para ficar por dentro dessas explorações, dessas aventuras, urbex, lugares abandonados e outros afins, hein? Mais macas, ó. Aqui uma cama hospitalar, ó. Uma cama hospitalar aí, ó. Olha isso. Hospitalar da época. Nossa, tem o nome da pessoa. Antônio Gonçalves, leito 02, ó. Caramba.
tem uma outra também, ó. Ferrujada, né? O ferrugem tá comendo solto aqui, galera. Olha isso, ó. Comendo solto aqui o ferrugem, ó. Sobrou da rodinha dele, ó. Rodinha da cama e tal. Macas e tal. Uma porta bem velha, ó. As janelas da época. Vamos ver essa parte aqui, ó. Aqui é um entulho de macas também, galera. Tudo mata, maca aqui, ó. Cesto de lixo. Só colocar os lixos hospitalares aqui, né? Ou roupas, né? Pode ser também, né? Pra mandar pra lavanderia. Televisão aqui. Uma televisão aqui também, ó. Nossa, a televisão é. Pode pôr aí, comecinho dos anos 80, hein? Vamos nos anos 80, ó. Nunca ouvi falar dessa marca, ó. Kirei. Mangueira e tal. Olha isso aqui. A grade rodava aqui, ó. Ó. Bastante ventilador, né? Naquela época não existia ar-condicionado, né? Olha essa máquina. Essa máquina, galera. Essa aqui é outra peça de museu, ó. Doideiro esse lugar, mano. Galera. Aqui um bebê. O que é isso aqui? Olha isso aqui, ó. Olha só. Olha isso, galera. Explorar essa parte aqui agora, pessoal. Olha que corredor sinistro. Aqui nessa parte aqui não tem muita coisa. Só um armário só. O cadeado aqui tá novo. Esse cadeado tá novo. É recente esse cadeado. Caixa de luz. Caixa de luz, galera. Ricardo Barbosa, 22/1/2009. Olha essa parte aqui. Ó, essas balanças aqui eu lembro da época da escola, mano. Quando fazia educação física, a gente era pesado e medido com umas balanças dessas, cara, no comecinho dos anos, nos anos 90 e tal. Olha isso. É usado em hospital também, né? Filizola, Filizoli. Tem data não?
Nossa, uma sala aqui só de balança, galera. Só de balança, ó. Esqueci o nome desse negócio aqui, é usado em hospital. Mais maquinários aqui, ó. Mais um maquinário. Uma balança. Vamos agora pra direita aqui, ó. Olha que corredor sinistro. Vou fazer essa sala primeiro, pessoal. Aqui. Parecia ser uma cozinha aqui. Podia ser cozinha de funcionário, será? Não sei. Tá com infiltração, ó. Bastante infiltração. Entulhos, mofo, madeira embolorada, ó. Aqui o que restou de uma pia. Uma santinha aqui que eu não sei qual que é. Se alguém souber, deixa nos comentários, por gentileza, tá? Os vidros quebrados. Vamos explorar essa parte agora. Ó. Aqui já foi uma geladeira um dia. Toda enferrujada. Toda enferrujada, galera. Bebedouro, ó. Um bebedor. Outra geladeira, tinha bastante geladeira, né? Acho que era pra estocar remédio aí, que não podia ficar fora da geladeira, né? Olha o motor dessa daqui. Só tá trash, hein? Tá bem punk esse motor dessa geladeira aqui, pessoal. Colchão. Colchão, então. Tirei de lá, ó. Lá do fundo daquele corredor. É bem comprido esse hospital aqui. Ó, colchão. Ó, cadeira. Olha isso. Totalmente enferrujado, ó. Vamos ver essa salinha aqui. Aqui só tem uma pia só. Tá toda envergada já, ó, galera. Aqui já tá caindo, ó. Já tá caindo essa pia. Isso aí tá nas últimas já. Uma espécie de uma grade aqui, ó. Algo estranho. Ó. Sala de técnicos, psicologia e serviço social. Bastante armários, ó, pessoal.
Bastante armários aqui, ó. Tem muita coisa de ferro aqui. Um verdadeiro ferro velho virou, né? Maquinários do hospital. Não sei direito o que é isso, né? Vamos ver aqui. Nossa, é. Coisa sinistra, ó. Umas macas aí, ó. Aqui eram os produtos que carregavam os medicamentos, né? Material cirúrgico, essas coisas. Tudo de ponta cabeça, ó, galera. Tudo de ponta cabeça. Pia. Uma colher aí, ó, perdida no tempo aí, ó. Com certeza era de algum paciente aqui, um interno aqui, ó. Lugar sinistro, galera. Vamos ver aqui. Caramba, esse hospital é grande, meu. Vários armários aqui, ó. Deve ter vários documentos aqui, meu. Vamos pra cá. Tem mais uma área bem ampla aqui, ó. Aqui era restrito pra funcionários, eu acho. Ah, não, aqui, ó. Aqui era a rouparia, galera. Onde o pessoal guardava as roupas, né, pra lavar e tal. Roupa dos internos. Uniforme aí dos funcionários e tal. Ali tem um vidro de remédio bem antigo, ó. Tem um vidro de remédio ali muito antigo. Vamos dar uma olhada lá. Outra pia. Antigamente os remédios eles colocavam nesses tubos aqui, nessas garrafas de vidro. Isso aí é de remédio, ó. Muito antigo também, viu? Deixa um pouco aqui, que é um prontuário, olha. Pereira. Tá, será que tem um Carapicuíba, pessoa? Ó. Queixa principal, dia 24 do 11 de 98, galera. Está pegando aí, ó. 1998, cara. Caramba. Prontuário médico aí, ó. Quadro aqui com a imagem do Cristo, ó. Imagem do Cristo e tal. Vou colocar ele mais de pé aqui assim, ó. Azulejinho vermelho, bem típico da época isso aqui, ó. Vamos para outro cômodo aí, pessoal. Fica no vídeo aí, outras imagens sinistras desse local, hein? Hospital Psiquiátrico do Juquiri abandonado, hein? Mais um vídeo aí da série, lugares abandonados, hein? Os armários. Vamos ver aqui primeiro, ó, que tá mais próximo aqui, ó. Mais maquinários, ó. Maca. Nossa, olha isso, meu. Caramba, vai passar até uma energia meio estranha, mas uma energia esquisita aqui dentro, galera. Muitas pessoas morreram nesse hospital, viu? Por isso que ele tem esse clima. Muitas pessoas mesmo morreram aqui. Morri aqui no hospital, eles enterravam aqui no cemitério, que é aqui próximo aqui.
toalha, a toalhinha. Pessoal, vamos ver essa parte aqui. Tem um clima pesado aqui, pessoal. Uma pia bem velha. Chuveiro. Era um chuveiro aqui, né? Aqui é outro banheiro aqui de pessoas que tinham necessidades, né? Pessoas que eram cadeirantes, tá para segurar aqui, ó. Pessoas já, né, numa situação avançada, com alguma doença meio grave já, né? Pessoas de idade avançada, então. Pode ver que o vaso é bem baixinho. Tem uma janela ali. Mais um banheiro bem tosco aqui. É isso aí, pessoal. Vou estar encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo insano aí de exploração. Sinistro. E vou estar encerrando aqui. E fala aí, Matiola, o que você achou do local aí? Maravilha, maravilha. Eu tô aqui uns 20 anos esperando o médico chegar e ele não chega. Lugarzinho doido, né? Bem louco isso aqui, viu? Tem um clima estranho, né? Curta, compartilha e se inscreva no canal, por favor, gente. Pouquinho também, já finalizou o vídeo dele. Isso aí, galera, um lugar sinistro mesmo, né? Assim, você sente energia, né? Carregado. E o que eu mais sinto aqui é descaso com todo esse equipamento público, né? Jogado aí, sucateado. E com o nosso dinheiro, né, galera? A gente vê quantas marcas, assim, a gente vai no hospital, não tem. E o tanto de marca que tem aqui. Vou estar finalizando aqui. Se gostou, deixa o like. Você que não é inscrito no nosso canal aí, por gentileza, se inscreva lá para estar acompanhando as nossas explorações. Vou deixar o link deles também, do canal deles, para vocês estar acompanhando. Entendeu? E é isso aí, galera. Até a próxima. Muito obrigado para quem ficou aqui no vídeo até o final. É isso aí. Fui. Até a próxima, hein?